samba, galera, que o samba é uma coisa tão boa. Ó, nós aqui outra vez no samba na Gamboa. Fique ligado, pois quem é do mar não enjoa. Fique com a gente aqui no samba na Gamboa. O samba é a nossa raiz, o samba não pode parar. É a verdadeira arte popular. Olha ele aí, o samba, olha ele aí. Como diria ele, ninguém faz samba só porque prefere. É que o poder da criação toma conta mesmo. No ano em que completaria 70 anos, o samba na Gamboa homenageia o carioca, suburbano, mulato e malandro. É meu grande espelho, meu pai, João Nogueira, com as ilustres presenças de Giza Nogueira e Paulo César Feital. Hoje é dia de Nogueira, meu compadre. Faz samba só porque prefere. Força nenhuma no mundo interfere sobre o poder da criação. Não, não precisa se estar nem feliz, nem aflito, nem se refugiar em lugar mais bonito. Em busca da inspiração, não. Ela é uma luz que chega de repente, com a rapidez de uma estrela cadente, e acende a mente e o coração. É, faz pensar que existe uma força maior que nos guia. Está no ar, e no meio da noite ou no claro do dia, chega a nos angustiar. E o poeta se deixa levar por essa magia, e o verso bem-vindo e bem-vindo uma melodia, e o povo começa a cantar laraiá. Porque prefere. Força nenhuma no mundo interfere sobre o poder da criação. Não precisa se estar nem feliz, nem aflito, nem se refugiar em lugar mais bonito. Em busca da inspiração, não. Ela é uma luz que chega de repente, com a rapidez de uma estrela cadente, que acende a mente e o coração. É, faz pensar que existe uma força maior que nos guia, que está lá, vem no meio da noite ou no claro do dia. Eu quero ouvir o samba na Gamboa cantando bem forte. E aí? E o verso menino, menino, uma melodia, e o povo começa a cantar laraiá. Sou filha de um João, filha de Bamba e irmã de poeta. Sou de uma família de grandes músicos. Carrego Nogueira no nome, que tem a força e a beleza da madeira. Sou Giza e realizo aquilo que gosto.
E acredito que a arte tem o poder de transformar. Nós três, os irmãos Lídia, João Nogueira e eu, dormíamos ao som dos saraus que eram feitos lá em casa. Papai era um violonista de primeira, reconhecido, aliás, pelos mestres da época como mestre. Era Pixinguinha, João da Baiana, Jacó do Bandolim. E eu tive essa oportunidade, quer dizer, não saber o potencial daquelas pessoas, mas de conviver com eles em algumas vezes que o sarau foi feito lá em casa. Eu era muito pequena, eu só me lembro das figuras ao violão, tocando as valsinhas e os choros, que eles eram chorões, né? Minha mãe não era profissional, mas tinha uma voz belíssima, cantava muito bem. Quando o papai faleceu, nós éramos ainda pequenos, mas a mamãe teve a vontade logo de vender o violão do papai, para que ninguém seguisse a carreira. E não adiantou, né? O João brilhou, eu também vim fazer a minha carreira, agora Diogo e por aí vai, né? Hoje, o Samba na Gamboa comemora os 70 anos de João Nogueira, com Giza Nogueira e Paulo César Peixão. Viva João Nogueira! Terno branco de domingo, lenço de seda no pescoço, um ar de bom moço, um morro desse. Botei meu cavaquinho à disposição da poesia, pois há tempo tiria em verso de amor cantar minha emoção. O ar a beleza de uns olhos azuis. Hoje volto pro morro com a minha canção, a dona da cidade no meu coração. Até quando algum dia ela torne a me olhar, meus versos guardei na gaveta da minha memória. E quem sabe algum dia até passe pra história, laureado poeta popular. Teus versos guardei na gaveta da minha memória. E quem sabe algum dia até passe pra história, laureado poeta popular. Vesti meu terno branco de domingo, um lenço de seda no pescoço, disposição da poesia, pois há tempos queria em verso de amor cantar minha emoção. Pororó, quando a noite me inspirou, quando a lua bem alta pintou, uma dor cá no peito me fez decidir. Beleza de uns olhos azuis. Hoje volto pro morro com a minha canção, a dona da cidade no meu coração. Até quando algum dia ela torne a me olhar, meus versos guardei na gaveta da minha memória. E quem sabe algum dia até passe pra história, laureado poeta popular. Meus versos guardei na gaveta da minha memória. E quem sabe algum dia até passe pra história, laureado poeta popular.
Sou Paulo César Feital, poeta, escrevo sobre a vida, a alma, a lágrima, o sorriso. É o povo que me inspira, é o Brasil, minha grande paixão. Eu detestava estudar e eu adorava ler. Meu pai, sacando isso, ele começou a me dar os grandes poetas da língua portuguesa e os poetas nacionais. Eu fui me apaixonando pelas rimas, pelos sonetos. Então, começa assim, começa justamente com 11 anos, 12 anos de idade, porque aos 13 eu gravo a primeira música. Então, minha relação com a poesia, com a música começa muito cedo, começa dessa maneira, justamente. Pelo mal, eu pari o bem. Alegria, hein? Quem sabe cantar, canta mesmo com vontade até ficar rouco. O amor anda escasso de ternura, a saúde pior não há de estar. Tua mesa tá rica de fartura, a manchete do dia diz que está. Dois presunto pintar e casca dura, desovaram mais 12 no tanguá. Quatro doces na face da candura, 8 bala na boca da babá. Escorria melado e tava jura, pela baba da moça do Cauá. Ei, malandro, sai pra lá. Quem falou que a coisa é pura, não sabia o que falar. Cuidado que a cama é dura, a sujeira vai. De novo. Ei, malandro, sai pra lá. Quem falou que a coisa é pura, não sabia o que falar. Cuidado que a cama é dura, a sujeira vai. Inventaram a borracha da cultura e apagaram a memória nacional. Deram um rabo de arraia na estrutura, dança rock o país do carnaval. Olha só o que deu dessa mistura, as mulheres de terno e de tergal, os meninos lá de corte e costura, as meninas jogando futebol. Ontem foi a explosão dessa loucura, o rapaz deu a luz no vidigal. Ei, malandro, sai pra lá. Quem falou que a coisa é pura, não sabia o que falar. Cuidado que a cana é dura, a sujeira vai quitar. Ei, malandro. Ei, malandro, sai pra lá. Quem falou que a coisa é pura, não sabia o que falar. Cuidado que a cana é dura, a sujeira vai quitar. Nascidos e criados no Meia. A vida do subúrbio é muito rica, né? Em matéria de relacionamentos, de música, de vizinhança, do próprio trato com seu vizinho, com seu amigo. As festas que são realizadas na rua, né? Nós morávamos numa vila onde João nasceu. A festa era para todos os moradores da vila. Eram 22 casas, uma vila ali no Meia, na rua Magalhães Couto. E quando acontecia uma festa, a festa era para todos. Conheci toda a família Nogueira através do meu pai, que é uma pessoa também de grande saudade, porque era um boêmio inveterado, assim como o João. Meu pai gostava de festa demais. Ele fazia, durante o final de semana, 2-3 dias de festa. E eu estava sempre ali junto daqueles bambas, porque iam grandes artistas lá em casa, atores, compositores. E eu nem imaginava, né, bicho, que aquele povo todo eram pessoas que estavam. Eram pessoas importantíssimas da música. Perdoar, eu não sou Deus.
direito do peito. Dói o coração na frente dos olhos no mar da marinha. Vaso de guerra vigiando a paz. Peito calado, bocado de verso. No olhar tristonho, um jeito de perdão. Mas não sou Deus pra ter que perdoar. Sem problemas de amor, papéis importantes confundem a mente. É gente correndo, é conta corrente. Corrida do ouro, progresso, sucesso. Meu peito poeta rejeita esse jeito. Vai enfeitando de amor meu verso. E o mar não é meu, chão é do doutor. Vivo na vida correndo pro amor. Mas não sou Deus. Sem problemas de amor, papéis importantes confundem a mente. É gente correndo, é conta corrente. Corrida do ouro, progresso e sucesso. Meu peito poeta rejeita esse jeito. Vai enfeitando de amor o meu verso. E o mar não é meu, o chão é do doutor. Vivo na vida correndo pro amor. Mas sou Deus. João era muito calmo quando era criança, muito calmo, não era uma criança levada nem nada. Começou com a adolescência, aí ele soltou os bichos, como diz, né? Saía e a gente tomava conta, porque a mamãe, ela gostava de todos os filhos, era uma super mãe, mas um paparico especial com o João. Então, quando ele se tornou adolescente, lá para os 15 anos e tal, que saía, já ia para a festa para chegar de madrugada. E a mamãe fazia verdadeiros escândalos. Meu Deus, este menino, aconteceu alguma coisa. Ele não chega em casa, obrigava a gente a sair, nós não tínhamos telefone em casa nessa época, para ir numa outra rua, que era a casa da minha tia, para ligar para o hospital, para saber se, para ir para a polícia, para saber se tinha acontecido alguma coisa com o João. Era nada, ele estava na farra, na esquina. Daqui a pouco ele chegava, aí ela fazia, chorava, aquele negócio, nada, minha velha, porque ele sempre foi todo dengoso com a mamãe, né? Meu povo.
olhava com grande agonia. A face era vazia, a pele lisa e fria. E se eu adormecia, ele me acordava com os guizos da fantasia. E ele dizia que era eu. E quando eu resistia, ele chegava e insistia, dizendo que eu já era seu. Fala, meu louco malvado, deixa meu corpo de lado, eu vou ser feliz. Eu sou formado em teatro, minha base é teatro. E comecei no colégio. Eu acho que ele podia ter sido mais bem cantado, mais bem mostrado. Mas o João tinha um temperamento difícil. Ele não gostava muito de ser dirigido, sabe como é que é? Ele gostava de fazer o que ele gostava. E não que a possível gravadora, o produtor, lá o que fosse, mandasse fazer. João detestava ser dirigido. O primeiro show de João dirigido, que foi Farmacopeia, foi eu que dirigi dentro do Clube do Samba. Ele era teimoso, mas se você o convencia, ele fazia. Não foi assim traumatizante momento nenhum, até porque eu tinha um grande amor por João. João era uma pessoa, talvez um dos corações maiores que eu tenha conhecido na minha vida. Uma generosidade absurda e artisticamente também. Olha ele aí. Samba, olha ele aí, olha ele aí. O samba, olha ele aí. Quando eu canto é para aliviar meu pranto e o pranto de quem já tanto sofreu. Quando estou sentindo a luz de um santo, estou ajoelhando aos pés de Deus. Canto para anunciar o dia, canto para amenizar a noite, pra denunciar o açoite. Canto também contra a tirania, canto porque numa melodia acendo no coração do povo a esperança de um do novo e a luta para se viver em paz do poder da criação. Sou continuação e quero agradecer. Vou ouvir da minha súplica. Mensageiro sou da música, o meu canto é uma missão.
tem força de oração, eu cumpro o meu dever. Aos que vêm a chorar, eu vivo pra cantar e canto pra viver. Aos que vivem a chorar, eu vivo pra cantar e canto pra viver. Quando eu canto, quando eu canto, a morte me percorre e eu solto um canto da garganta. E a cigarra quando canta morre, e a madeira quando morre canta, e a cigarra quando canta morre, e a madeira quando morre canta. Obrigado. Dividir uma composição com o João era engraçado, porque eu me habituei ao seguinte: me dá a melodia, o letro, assim é Pinheiro, assim é todos. E João não tinha nem gravador, nem caneta, nem papel. Normalmente, a melodia vinha, você ia falando e a letra vinha vindo, e por mais que bêbados estivéssemos, no outro dia eu não me lembrava de nada e ele lembrava de tudo. Sem instrumento nenhum, que eu não toco, e João muito menos. O João arranhava um violão e assim saía. O João é um compositor genuinamente carioca. O primeiro samba que ele me mostrou foi esse que ele pediu que eu fizesse a parceria com ele, que foi Meu Lema, né? Que mais tarde foi gravado pela Clara Nunes. Vindo do cansaço, dos abraços, de amores e dos já perdidos, me encontrei morena em meio à solidão. Quando eu comecei a cantá-la, na noite, né, nos bares da Canja, eu percebi que se não tivesse uma história, um legado, as letras, as melodias que ele construiu, não tivesse isso próximo, eu acho que eu não estaria trilhando um caminho certo. Porque ele foi considerado um dos maiores compositores da nossa música brasileira. Foi um excelente intérprete também. Partido alto, né? Palma da mão, cadê? João Longueira chegava lá no Clube do Samba assim, né? Melhor é viver cantando as coisas do coração. É por isso que eu vivo. É por isso que eu vivo no Clube do Samba. A gente canta, eu me amarro de montar. Que coisa linda. É por isso que eu vivo no Clube do Samba. Essa gente manda, eu me amarro. Melhor é viver, melhor é viver cantando as coisas do coração. É por isso que eu vivo. É por isso que eu vivo no Clube do Samba. Essa gente manda, eu me amarro. É por isso que eu vivo no Clube do Samba. De Madureira, de Vila Isabel e do Bernambuco, o pessoal da Mangueira, Limão e Ipanema e da Vila Vintém. Uma morena bacana de Copacabana me disse: João, eu passo toda semana com o Clube do Samba no meu coração. Melhor é viver, melhor é viver cantando as coisas do coração. Mas é por isso que eu vivo. É por isso que eu vivo. Eu vivo no Clube do Samba. Essa gente manda, a dona Ivone Lara me disse que a Clara está muito bem e que o novo trabalho da Bete Carvalho não dá pra ninguém. Vejam vocês, Alcione e Roberto Ribeiro, enfrentar uma fila para comprar o ingresso. Assistir o show do Martinho da Vila. Melhor é viver. Melhor é viver. Coisas do coração. Mas é por isso que eu vivo.
cantando pagode, saracoteando pra lá e pra cá. Chico Buarque de Holanda tá tirando onda, não quer trabalhar. Vive batendo uma bola e tocando viola de patroa. Mas sabe viver, melhor é viver. Vamos cantar em cima da campanha. Achou que é do povo. Pai de parceiro Paulinho Pinheiro me disse outro dia que fez um samba retado com Edil Pacheco de lá da Bahia. Por mais que eu toque no rádio ou que eu apareça na televisão, tem sempre um cara sacana que vem me chama de Luiz Saião. Mas ele tá aqui nesse momento. Firme e forte. É? É isso aí. Nessa gente bamba, eu me amarro de montão. Aê! Giza Nogueira! O clube começa no Meia. Eu fui ao Meia, eu ia ao Meia por causa do meu pai. Depois passei ao Morro da Viúva. E me integro perfeitamente, totalmente, quando o clube vai para a Barra da Tijuca. Isso é o ano de, se eu não me engano, 79, 80. A ideia do Clube do Samba partiu mesmo do João. Ele se comunicou com o Sérgio Cabral, com a Taíde e mais alguns outros amigos e falou da ideia. Sérgio Cabral, mas isso é uma ideia ótima. Mas só tinha homem. E eu estava lá no meu cantinho participando, mas sem dar palpite. Quando começaram, o diretor falou, fulano, tem tantas cota tal, e eu não estou vendo meu nome. E tinha gente que ia ter cota só com trabalho, que não tinha o dinheiro para colocar. Eu falei, um momentinho, posso... Por que eu não estou incluída aí? Ah, porque você... Aí precisa de dinheiro. Eu falei, não, esses dois aqui vão trabalhar e vão dar cota deles do trabalho. Eu também quero entrar nesse tipo de cota. Aí eu vi que... O rosto dos homens ficou meio vermelho, porque eles não queriam me alijar, né? Falei, não, é, tá certo, a Giza tá certa. Então eu fiz parte também. Ele tinha o objetivo de dar visibilidade ao músico que tem, de preferência da escola de samba, que tem sambas lindos e que não consegue... Não, ele já começou gravando, né? Essa gente. Foi a primeira grande visibilidade que ele deu a esse tipo de compositor. E o Clube do Samba dando espaço para que eles se apresentassem para o público. Quer dizer, o espaço era geral, não era só para compositor, era compositor de música popular brasileira, mais 90% de samba. Eu passava assim um momento muito difícil, inclusive financeiramente. E um dia, João chega lá em casa e diz assim, poeta, por que você não vai para o Clube do Samba comigo? Eu digo, vou. E foi um grande movimento. Pena que não prosseguiu, né? Quer dizer, nós estamos só com o bloco e lutando por um espaço aí para completar o sonho dele, né? Olha ele aí, o samba.
paizão era rígido, bem rígido. Tinha que estudar, tinha que se dedicar bastante às coisas. Mas tinha um momento de coração mole também, né? Aquela coisa de pai, de se abrir. Ele gostava muito de estar junto com a família sempre. Levava a gente para passear, para viajar, para conhecer as coisas. Então acho que ele foi um grande pai, assim. Eu aprendi muito com ele. Poderia ter aprendido muito mais se ele tivesse vivo, se ele, né? Mas isso tá tudo certo. Nascido no subúrbio nos melhores dias, com votos da família de vida feliz, andar e pilotar um pássaro de aço, sonhava ao fim do dia me descer cansaço, com as fardas mais bonitas desse meu país. O pai já ia aludir de dedo na viola, sorri, parecia mesmo ser feliz. Vida boa, quanto tempo faz, que felicidade e que vontade de tocar viola de verdade, e de fazer canções como as que fez meu pai, e de fazer canções como as que fez meu pai, e fazer canções como as que fez meu pai. Um dia de tristeza me faltou medo, e falta lhe confesso que ainda hoje faz. E me abracei na volta e pensei ser um dia o craque da pelota, me tornar rapaz. Um dia chutei mal e machuquei o dedo, e sem ter mais um velho pra tirar o medo, mais uma vontade que ficou pra trás. E aí? Me dá toda. Vai no tempo, vai, e eu, sem ter maldade, na inocência de criança de tão pouca idade, troquei de mal com Deus por me levar meu pai, troquei de mal com Deus por me levar meu pai, troquei de mal com Deus por me levar meu pai. E assim crescendo eu fui me criando sozinho, aprendendo na rua, na escola e no lar. E eu me tornei o bambambam da esquina, em toda brincadeira, briga e namorar. Até que um dia eu tive que largar o estudo e trabalhar na rua sustentando tudo. Assim sem perceber, eu era adulto já. E vida boa. Canta aí, vai. E vida boa, vai, o tempo vai. Ah, mas que saudade. Mas eu sei que lá no céu o velho tem vaidade e orgulho de seu filho ser igual ao seu pai, pois me beijaram a boca e me tornei poeta, mas tão habituado com o adverso. Eu temo se um dia e me machuca o verso, e o meu medo maior espelho se quebrar. Meu medo maior, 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 espelho se quebrar.
quando eu olho meu olho além do espelho, tem alguém que me olha e não sou eu. Vive dentro do meu olho vermelho, é o olhar do meu pai que já morreu. O meu olho parece um aparelho de quem sempre me olhou e protegeu, assim como meu olho dá conselho quando eu olho no olhar de um filho meu. A vida é mesmo uma missão, a morte é uma ilusão, só sabe quem viveu. Pois quando o espelho é bom, ninguém jamais morreu. Sempre que um filho meu me dá um beijo, sei que o amor do meu pai não se perdeu. Só de olhar seu olhar, sei seu desejo, assim como meu pai fazia o meu. Mas meu pai foi-se embora num cortejo, e no espelho eu chorei porque doeu. Só que vendo meu filho agora eu vejo, ele é o espelho do espelho que sou eu. A vida é mesmo uma missão, a morte é uma ilusão, só sabe quem viveu. Pois quando o espelho é bom, ninguém jamais morreu. Toda a imagem no espelho refletida tem mil faces que o tempo ali prendeu. Todos têm qualquer coisa repetida, um pedaço de quem nos concebeu. A missão do meu pai já foi cumprida, vou cumprir a missão que Deus me deu. Se meu pai foi espelho em minha vida, quero ser pro meu filho espelho seu. Laraiaraia. A vida é mesmo uma missão, a morte é uma ilusão, só sabe quem viveu. Pois quando o espelho é bom, ninguém jamais morreu. Laraiá. A vida é mesmo uma missão, a morte é uma ilusão, só sabe quem viveu. Pois quando o espelho é bom, ninguém jamais morreu. E o meu medo maior é o espelho se quebrar. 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 Medo maior. O João tem dois lados, ele tinha dois lados. O lado família, o lado pai amoroso, irmão amoroso, filho amoroso, marido amoroso. Família, ele era família. E o lado intempestivo do João, eu acho que vem desde cedo mais como defesa. Como ele conviveu na rua mais que eu não sei por quanto ele passou para ser tão defensivo. Provavelmente passou. Mas era um coração de banana, muito sentimental mesmo, mas sempre fazendo o papel de durão. João era um anjo sambista caído na terra sem compreensão do céu ainda. Confrontava o inferno e o céu com uma facilidade que absurda. E ele não tinha compreensão, total entendimento da sua missão aqui na terra. Seu corpo viveu intensamente, sua alma viveu intensamente, seu espírito vivia intensamente, seus amores eram intensos, seus desamores também. João é isso, é um clássico. Como é que sai o clube sem seu pamba? Quem é que vai puxar o samba? Riscando no chão sua pemba de fé, quem é? Vou doiar, minha mãe.
vem a meu pau nossa bandeira. Solução minha armadureira. E aquela mesa no alcazar. Sei, foi bambear no infinito. E hoje o céu é mais bonito. Existe uma estrela gingando por lá. Quem é? Quem tocou a alma brasileira? Como quem toca a companheira, pele com pele até sangrar. Pois samba jorrando por todos os poros, de mantos de luz, os pororos, pra denunciar ou sonhar. Quem é esse malandro de primeira, com sobrenome de madeira e labareda no olhar? João, o bloco saqueiro ou não queira, e a gente toma a saideira depois que a saudade desfilar. Só vem quem tem força e canta, e solta esse nó na garganta, em prantos que a tua lembrança traz. Cantando essa doce estanca, assim uma luz se agiganta e ajuda a gente a viver em paz. Só vem quem tem força e canta, e solta esse nó na garganta, em prantos que a tua lembrança traz. Cantando essa doce estanca, assim uma luz se agiganta e ajuda a gente a viver em paz. Lalaia, como é? Sai o clube sem seu banco. Que vai puxar o samba, estando no chão sua perda de fé. Quem é? Vem, abrei o pau nossa bandeira. Sou do samba e a madureira. E aquela mesa no alcazar. Sei, foi bambiado no infinito. E hoje o céu é mais bonito. Existe uma estrela gingando por lá. Quem tocou a alma brasileira? Como tem toca a companheira, pele com pele até sangrar. Pois samba jorrando por todos os poros, de tantos ilusos, borobos pra denunciar ou sonhar. Quem é esse malandro de com sobrenome de madeira e labareda no olhar? João, o bloco saqueiro não queira, e a gente toma a saideira depois que a saudade deixe lá. Só vem quem tem força e canta, e solta esse nó na garganta, em cantos que a tua lembrança traz. Cantando essa doce estanca, assim uma luz tá de gata, e ajuda a gente a viver em paz. Só vem quem tem força e canta, e solta esse nó na garganta, em prantos que a tua lembrança traz. Cantando essa doce estanca, assim uma luz tá de gata, e ajuda a gente a viver em paz. Salve, compadre João! Valeu, João Nogueira! Galera, que o samba é uma coisa tão boa. Ó, nós aqui outra vez no samba na Gamboa. Fique ligado, pois quem é do mar não enjoa. Fique com a gente aqui no samba na Gamboa. Samba, galera, que o samba é uma coisa tão boa. Ó, nós aqui outra vez no samba na Gamboa. Fique ligado, pois quem é do mar não enjoa. A gente aqui no samba na Gamboa. O samba é a nossa raiz, o samba não pode parar, é a verdadeira arte.